Isso aqui é pra quando ela crescer. Com certeza ela vai te mostrar isso, do para de chorar. Bicho. Bicho feio. Rowen. Faz Rowen, faz Rowen, não. Como você é agressivo. Puta, para de me bater, eu vou ficar triste. Vou ficar triste com você. Eu quero que você melhore pronto. Que bolo gostoso, tô comendo, você não quer? Luda, você vai lá comer bolo comigo? Eu não quero. Jardel José. Não! Me larga! Me larga! Eu não tô te segurando pra te largar. Ah, agora eu tô te segurando. Maia! Maia! Você pensa que é bonito sem enjoar? Hã? Pergunta, olhou. Olha o bigodão. Você acha que é bonito, você vê? Bigodão. Animal. Tchau. Ô, tudo, né?